Olá, boa noite. Mais uma vez eu, celebrante de casamentos ecumênicos Gilberto Braga, nessa noite aqui no Belo Aberema, festas aqui no Jardim Guanabara, nessa noite com a cerimônia, a linda cerimônia ecumênica e romântica da Daniele e do Renan. Uma noite romântica, uma noite de festa, onde eu, celebrante de casamentos Gilberto Braga, celebrando casamentos, realizando sonhos de amor, juntamente com o cerimonialista auxiliar Marcos Bessa. Nessa noite teremos a equipe maravilhosa Diniz Estúdios, enfim, uma noite de festa, uma noite de alegria, uma noite romântica. Eu, Gilberto Braga, celebrante de casamentos ecumênicos, celebrando casamentos, realizando sonhos de amor. A você, noivinha, nos procure, entre em contato, visite o nosso site www.celebranteecumenicogilbertobraga.com. Celebrando casamentos, realizando sonhos de amor. Até a próxima. Tchau, tchau. Sejam todos bem-vindos a essa noite, onde teremos a cerimônia ecumênica. O Renan aqui todo orgulhoso, não é isso? Todo bonitão, do lado de uma. Olha pro lado, viu? Todo bobo, né? Você também, né? Com esse sorriso lindo. Parabéns a vocês dois. Essa noite é uma noite especial. Eu acredito, Renan e Daniele, que as pessoas, quando sonham e realizam seus sonhos, realmente é como se você nascesse de novo a cada instante que um sonho é realizado. Uma cerimônia como essa é um ponto culminante de uma caminhada da dois que vocês já vêm tendo, né? Teve um casamento lá no cartório, parte civil. Mas o que dá impressão é que uma noite como essa é tudo de bom, não é? É esperada com ansiedade, com nervosismo, com emoção, a criança não quer entrar, é uma confusão, mas é tudo uma maravilha, é assim mesmo. É tudo ao vivo e a cores, né? Nós não estamos gravando aqui uma novela em que se erra uma cena e começa a fazer novamente. E assim deve ser a vida a dois de vocês, eu tenho certeza que vai ser. Seus convidados, madrinhas e pais, podem sentar, por favor. Não vou demorar muito, ok? Para que vocês não fiquem tão cansados. Daniele, você fez academia, não? Para poder carregar esse buquê? Porque às vezes o buquê vai ficando tão pesado que, se você quiser, você pode deixar com a mamãe, com alguém, ok? Isso. Vamos começar de uma maneira diferente e romântica. Você está bonito já, meu? Como que você está se arrumando aí?
Sabe o que é? Quando o noivo tá nervoso, gente, aí ou ele ri muito, ele fica roubando, mas é assim mesmo, né? Fique de frente pro outro, por favor. Renan, eu sei que você, sua voz vai sair agora, não sabe nem se me propõe, que eu sei que você não gosta. Olhando pra Daniel e fala assim, Daniel, assim como viver sem ter amor não é viver. Não há você sem mim. E eu não existo sem você. Daniel fala pro Renan assim, Renan, eu tenho tanto para te dizer, mas com palavras... Não sei falar e não sei dizer, eu me enrolei tudo. Vamos voltar? Volta a fita. Fala pra ele assim, Renan. Assim como viver sem ter amor não é viver. Eu quis complicar, né, gente? Mas não foi. Assim como viver sem ter amor não é viver. Não há você sem mim. E eu não existo sem você. Pode olhar pra mim, por favor. Desculpa a brincadeira, pra relaxar. O amor que cuida, sabe? O amor que perdoa. O amor que protege, o amor que respeita, que tolera, é um amor que nunca acaba. O relacionamento de pessoas começa com uma paixão. Eu fico imaginando você, né? Quando olhou para Daniel, nossa, que pessoa linda. Foi assim, não foi? Apaixonou, né? Que coisa, né? Aí veio o Cupido. Teve Cupido alguém? Teve, né? Quem foi o Cupido mesmo? Você lembra que você falou comigo? O Rodrigo e o Dalton, né? Eles estão aqui hoje não, né? Então, né? Tá ali, ó, tá vendo? A gente... Ele tá lá fora, mas... Então, a gente nunca esquece, viu, dos cupidos. Muita gente acha que isso não existe, mas existe sim. São pessoas que o amor, a vida, eu não sei, o destino, fé, Deus, coloca no caminho de outras pessoas. E a flecha atingiu você, não foi? No coração? E você também, não é? E aí começa a paixão. Mas logo depois da paixão, que é aquele calor, é aquela loucura... Aí a coisa esfria um pouquinho. Sabe por quê? Vem algo muito mais importante que a paixão, que é o amor. Não aquele amor, né, de novelas, aquele amor, que as pessoas casam 10, 20 vezes, né? Não vou citar nomes. Mas é esse amor que faz com que vocês andem de mãos dadas. Alianças, joias, vão ser colocadas nos nossos dedos, mas se não tiver amor, é como o apóstolo Paulo falou. Ainda que eu falasse a língua dos anjos e dos homens, se não tiver amor, não adianta nada. As pessoas são ricas, são lindas, têm fama, têm títulos. Se não tiver amor, o que adianta, né? Uma pessoa dá a volta ao mundo, tem muito dinheiro, sabe? Tem imóveis e não tem amor. E agora? Você não precisa ser rico financeiramente, materialmente, para ser feliz, não é? A beleza está nos olhos de quem ama. Com certeza, sabe, Renan? Com todo respeito, a Daniele é uma linda mulher. Mas, desculpe, mas se ela fosse a mulher mais feia do mundo, você enxergar ela pelo amor que transforma as pessoas, na coisa mais linda, na pessoa mais linda desse mundo. Pode ninguém achar e acreditar, mas se o amor está no seu coração, quem vai dizer alguma coisa contra? Não é isso, Daniel? E faz com que duas pessoas tão diferentes caminhem juntas. Dentro e diante da espiritualidade de cada um, que há que se respeitar, as pessoas têm as suas religiões, mas o amor... Vou considerar dentro da espiritualidade de cada um, respeitando quem não crê, mas acima do dinheiro, da beleza e da religião está Deus ou o amor. Como muitas religiões dizem, né? Eu não estou falando de religião aqui, estou falando de amor. Quando o apóstolo Paulo disse, o amor tudo crê, o amor tudo suporta, o amor tudo espera, o amor tudo sofre. Como é que pode, né? Amor fazer sofrer? Claro. Um sentimento verdadeiro, quando você já ficou doentinho, assim, alguma coisinha, assim, meio manhoso? Né? Foi. Ih, gente, tem a mamãe, papai, não sei, sim, né, mãe, mas você vai cuidar dele, não vai? Você também vai cuidar dela, né? Isso. Por que você riu, Daniel? Gente, eu nunca vi uma noiva rir tanto aqui, mas ela é linda, viu? Parabéns, porque é isso mesmo. É que todo mundo nervoso aqui. Mas sabe por que isso que eu falo? Você já imaginou, você está andando pela cidade em algum lugar. Aí o Renan gosta de churros. Eu falo muito na cerimônia de tapioca, sei lá, qualquer coisa dessa. Qualquer coisa mais simples desse mundo que você sabe que o Renan gosta. Eu vou levar para o meu amor, você está falando, viu? Eu vou levar para o meu amor, porque eu sei que ele gosta. Isso é uma declaração de amor. Nas mínimas, nas pequenas coisas, você lembrar do outro. Não é isso? Você saber que ela gosta de qualquer coisa, uma caneta, alguma coisa que você acha que deva levar para a Daniele, que você sabe que ela vai ficar feliz.
Não é a questão material. Não é o valor daquilo que você está levando. É a atitude. É dizer assim, eu te amo sem falar uma palavra. Você já imaginou isso? É assim que o amor é. Você, sem dizer uma palavra, você diz para outra pessoa, eu te amo. E isso é lindo. Eu espero que, não sei, daqui a 50 anos, você, a equipe da Ingrid e eu, sendo um celebrante, né, Ingrid? Estaremos fazendo as suas bodas de ouro. Você imaginou isso? Tá rindo por quê, Renan? Né? Não vai estar aqui um, né, uma múmia, não, sabe? Vai ter o Gilberto Braga mesmo. Vai estar uma cadeirinha de roda, qualquer coisa. Mas seria a coisa mais linda desse mundo, sabe? Eu lembrar aqui, daqui a 50 anos, que... Poxa, lembra, Renan? Lembra, Daniela, aquela noite lá no Aberema, um lugar lindo desse, com os familiares, amigos, casando? Não é maravilhoso isso? É isso que eu torço para que os casais cheguem. Algumas pessoas não dão sorte, não deu certo, mas nunca vão deixar de tentar o quê? Amar e ser feliz. Não é isso? Ninguém é feliz sozinho. Se uma pessoa não deu certo numa situação, não vai desistir, vai continuar tentando. E vocês não vão precisar desistir de nada, porque vão continuar assim, de mãos dadas e aliançados. A principal aliança é a aliança do amor, é a aliança do coração. Não é isso? Se as escrituras dizem assim, olha, é melhor serem dois do que um, porque quando um cair, seu companheiro estende a mão e ajuda a se levantar, a erguer o outro. Se você estiver sozinho, quem vai te ajudar? Numa noite de frio no seu leito, se você estiver dormindo sozinha, quem vai te aquecer? Você consegue imaginar sem o seu cobertor de orelha futuro aí? Não, né? A gente fala essas coisinhas assim, né, gente? Porque nós somos normais. O que eu estou falando aqui não tem nada de excepcional, né? Eu vou fazer uma pergunta, gente, não reparem, mas eu vou fazer. Desde que Deus quiser. Você sabe cozinhar? Olha só, gente, até nisso você tem sorte, né? Ele vai continuar assim, ó, esbelto, porque dependendo da cozinheira, da esposa, não cozinheira, esposa não é empregada, né? Já imaginou? Meu amor, vai fazer aquela comidinha gostosa. Aí chega em casa, todo feliz, caramba, ela fez miojo. Hã? Vai gostar? Tá vendo, gente, a cozinheira, que a cozinheira não, a esposa, desculpa, estou falando cozinhando, tá? Mas a esposa também pode ser, né? Entende? Você botar o avental toda linda assim, se produz, né? Aí você fala, ué, amor, o que foi? Não, eu vim fazer um miojo pra você, mas precisava estar sem vida, porque eu te amo. Amor faz essas coisas, né? A gente pode não acreditar não, mas faz. É, eu vou perguntar uma coisa pra você, Renan, porque eu acredito que você... Eu vi lá você com aquela camisa do Flamengo, né? Fazer o quê? Você é flamenguista também, não? Viu o silêncio que eu fiz? Ó, alguém já falou ninguém, perfeito. O amor faz com que, seja dinheiro, time de futebol, religião, nada disso tem importância numa relação a dois. Eu já vi loucuras aí, não é? Por causa de time de futebol, por causa de religião, por causa disso e aquilo. E não vai ser o caso de vocês, que eu tenho certeza. Não é isso? Por que eu não tenho, se você gosta de time de futebol, né? Não, né? Você tá vendo? Até nisso você é um homem de sorte. Porque assim, o livro de Ruth não é religião, é amor, e é uma palavra que está na Bíblia, mas que eu consegui captar, sabe o que ali, Renan? O amor entre duas pessoas. Porque quando uma mulher diz assim, ó, ou um homem, é, Deus mudou o teu caminho até juntar com o meu, e separou, e preparou, e cuidou, e separou a tua vida, cuidou da tua vida, separando-a para mim. Onde tu fores, eu irei. Isso tem a ver com o casal. Onde tu fores, eu irei. Onde tu repousares, eu repousarei. O teu caminho será o meu caminho. Isso é a vida a dois, não é a Bíblia, né? Não é a religião, é o amor que faz. É óbvio, né, que vocês vão continuar tendo uma vida a dois e que tem que trabalhar, vai estudar, né? Respeitando a individualidade de cada um. Mas eu tenho certeza que vocês dois vão continuar assim, ó, se amando, se respeitando, se desejando e ao mesmo tempo sendo eternos namorados. Você já imaginou? Vocês casaram essa semana, não namora mais? Você deve fazer muito bilhetinho para ela, né? Eu faço cada pergunta, né? Hã? Mensagem, WhatsApp, meu Deus. A gente tem aqui alguém aqui que está aqui no WhatsApp. Até daqui a pouco estou celebrando no WhatsApp. Ei, gente, não. Olha, eu digo uma coisa para vocês dois. A vida dois tem que estar fora, precisa estar fora dessa tecnologia também. Eu digo é no amor, né? No relacionamento.
Você já imaginou você amanhecer todo dia? Tô dando a dica, viu? É experiência, tá bem? Conversa de ontem, tá bom? Deixa ela ouvir, não. Nós aqui, ó. De manhã cedo, escreve um bilhetinho lá, pega o batom dela e escreve. Te amo. Sabe? Se ama no volante do carro, deixa o bilhetinho. Na sopa, quando ele for botar pra ela, tem um bilhetinho. Isso é loucura? Não, é coisas que. Relacionamento, sabe, Renan? Eu tô falando assim, brincando, mas é sério. É as coisas mais simples. Elas devem mostrar que o amor está presente num casal. Assim, sabe o que eu digo sempre? Andar de mãos dadas. Sabe o que significa isso? Orgulho e amor. Orgulho de mostrar para o mundo, sem falar uma palavra, que vocês se amam. Que vocês se orgulham um do outro. Já imaginou? Você consegue se imaginar andando 10 metros na frente da Daniele? Não tem cabimento. Mas assim, ó, com esse orgulho, que eu sei que é assim que você anda na rua, você... De mãos dadas com a pessoa que você ama. Você sem uma palavra diz assim: ei, gente, vocês estão com inveja, né? Bem feito, azar de vocês. Olha aqui a minha esposa, meu esposo. Olha o meu amor. Olha a minha vida. Tem até gente que pensa: nossa, Gilberto é muito romântico, é muito chato ficar falando isso. Não, ué. Porque a gente precisa exercitar o amor, não é isso? E aí, por isso que vocês estão se casando, né? É, você já imaginou no aniversário dela dar um carro 0 km para ela? É o quê? É tenso. Eu tô dando a ideia aqui, ele vai me matar depois. Gilberto, o que você vai me cobrar agora toda vez? Me ligar, o Gilberto tá me cobrando carro 0 km. Mas tem amor. O que é um carro 0 km quando você tem uma pessoa que te ama? Fala, mano, né? Toma um carro aí pra você. E o amor, onde é que fica? Né? Essa ideia foi jogada, tá? Quem sabe no futuro, né? Mas a família vai crescer. É, quase todas as cerimônias e casais que eu fiz, as últimas cerimônias, mais de 750, eu fico olhando em rede social. Eu tô falando o que vai acontecer com vocês agora. Tá lá, a que foi noiva, fazendo aquele selfie, aquela foto, já com aquela barriguinha. Eu acho isso lindo, sabe por quê? Os casais se organizam, né? Fazem projetos. Mas às vezes vem o amor, vem a surpresa e traz algo bom. A família vai crescer. Família da Daniele e família do Renan. Duas famílias agora, uma só família. Renan e Daniele, duas pessoas agora, uma só pessoa. O que era seu, Renan, não é só, agora não é só mente seu, é da Daniele. Daniele, muita coisa que é sua, agora não é só mente sua, é do Renan. Sabe? Duas pessoas em uma. Dois sonhos em um sonho. Dois projetos em um projeto. Dois amores e um amor só. E muita felicidade, muita alegria, para que aqueles que são mais maduros e experientes olhem para vocês dois e vejam um casal jovem, feliz e realizado. Conquistando, avançando e mostrando para todo mundo que se pode conhecer no amor, viver no amor e morrer daqui a 100 anos, né? Tá bom assim? Daqui, tá bom, Daniel? Tá? Daniel ficou pensativo, não sei que eu vou aguentar melhor daqui a 100 anos. Tá dizendo que aquele velhinho chatinho? Vai. Hã? Agora eu com o futuro. Tá vendo? É isso. Sonhar faz parte da nossa vida como o ar que a gente respira. Eu vou pedir a vocês que eu vou receber agora é o Davi, não é isso? É, tudo bem. Eu vou receber o Davi, tá bom? Sublime, mas eu quero criar uma expectativa para algo que é muito interessante, tá? Por isso que eu pedi para trazer as alianças agora. As alianças são joias lindas, mas não devem ser somente joias. Eu vou falar porque agora na cerimônia das alianças coloridas. São joias lindas que formam uma aliança, mas essa aliança principalmente deve estar no coração de vocês dois. É uma aliança de amor, é uma aliança que as joias vão representar o casamento. Mas o amor ele é representado por muito mais. Os índios norte-americanos, por isso que eu pedi as alianças, e os descendentes do povo do Havaí, eles não tinham essas alianças lindas. Para vocês terem uma ideia,
Eles eram um povo inocente, um povo mais puro que nós, é claro, com certeza. E eles usavam as areias coloridas ao invés das alianças. E era assim. Você escolhe uma cor, por favor, Daniela? Pode escolher azul, por favor? Ainda bem que você escolheu azul, porque não tinha outra cor mesmo, né? É assim. É, eles misturavam, eles não tinham essas alianças lindas. Então eles pegavam essas areias na praia, tingiam, trituravam pedras e diante de um celebrante, de um sacerdote, eles repetiam frases simples que até eu falei ainda pouco. E cada um colocava um pouquinho dessas areias e ali eles faziam um pacto de amor. Então você vai colocar um pouquinho, Renan, e vai repetir assim, falando para Daniel. Daniel, um pouquinho. Deus mudou o teu caminho até juntar com o meu. E guardou a tua vida separando-a para mim. Para onde fores eu irei. Onde tu repousares eu repousarei. O teu Deus será o meu Deus. O teu caminho será o meu caminho. Isso, deixa agora a Daniela. Daniela repetindo a mesma coisa, repetindo para o Renan. Renan. Deus mudou o teu caminho até juntar com o meu. E guardou a tua vida separando-a para mim. Para onde fores eu irei. Onde tu repousares eu repousarei. O teu Deus será o meu Deus. O teu caminho será o meu caminho. Agora os dois pontos, colocando só um pouquinho a coisa. Assim como essas areias estão sendo misturadas e unidas, assim será o casamento, a vida e o amor de vocês dois. Pois aquilo que Deus, o amor, uniu, o homem não separe. Essas areias jamais poderão serem separadas, assim como a vida, o casamento e os sonhos de vocês, tá bom? Por que que ficam dois um pouquinho? Pode continuar segurando esse pote. Porque o pote da Daniela, Daniela, você continuará sendo a Daniela. A pessoa com a sua individualidade, com seus hábitos e costumes e gostos pessoais. A mesma coisa você, Renan. Por quê? Porque há que se respeitar o jeito que cada um é, não é? Ninguém muda ninguém. O amor só vem agregar. Por isso que quando não se mistura as areias ou mistura as areias, sempre fica um pouquinho representando cada um, mostrando que cada um vai continuar sendo pessoas individuais, com seu gosto, seus gostos e desejos e sonhos, ok? Então, pode colocar aqui. Agora nós vamos fazer aquele momento esperado, por isso que eu fiz a cerimônia das areias. Você pode tirar a aliança que pode mudar. Confirmando tudo o que vocês fizeram no cartório diante de Deus e dos amigos, confirma esse belo jovem aqui, ó, como seu esposo, marido, até que a morte separe, não, casados para sempre? Sim. Por favor, não. Pois é, tá vendo, Diz? Que coisa, né? Calma,
lua de mel não vai ter tempo. Diante de tudo que foi dito e feito, vem sendo feito na vida de você, Renan, você tem certeza que eu tenho que perguntar isso, mas não vou perguntar. Fazer o quê? Você aceita essa bela jovem como sua esposa? Casados para sempre? Sim. A bênção matrimonial, depois tem uma assinatura aqui no certificado, tá bom? A bênção matrimonial diz assim: que não seja um momento fugaz esse santo momento, que a partir dessa hora feliz, nenhum dos dois se arrependa. Que esse amor tão eficaz nesse casamento já virou sacramento. Seja mais, cresça mais e brilhe mais a cada nova estação. Que a luz de Jesus os ensine a brilhar, que a graça do Pai os ensine a sonhar, e que a graça do Espírito Santo em seu lar plante a paz e o amor, e semeie a certeza de que nunca faltará amor e o pão sobre a sua mesa. E apesar das lutas e pesares da vida, vocês nunca deixarão e se cansarão de se amar. Vou repetir. Apesar das lutas e dificuldades da vida, vocês nunca deixarão de se amar, de se desejar, de se respeitar, de se gostar. Sendo amigos sempre, companheiros sinceros, e casados para sempre, né? Isso que é o fundamental. Nessa noite, Renan e Daniele, eu, celebrante de casamentos ecumênicos Gilberto Braga, ministro a bênção matrimonial sobre a sua vida, Renan, e sua vida, Daniele. Confirmando tudo aquilo, principalmente, que o amor de Deus permitiu, marido e mulher, esposo e esposa, casados para sempre. Eu não vou dizer nunca assim que até a morte os separe, porque quem se ama verdadeiramente, nem a morte consegue separar. Certo? Pedir a vocês que se virem de frente para o outro. Vocês vão fazer algo que nunca fizeram, né? Não estão acostumados, para que todos nós possamos aplaudir esse beijo maravilhoso, que todo mundo vai aplaudir muito, né? Por favor. Isso. Esse beijo é muito comportado, hein, gente? Vocês já imaginaram que veio por aí, né? Porque esse beijinho aí vocês economizaram. É que esse certificado que é o presente, vou pedir a você, Renan, para assinar aqui, por favor. Parabéns, Renan, parabéns. Você tá gelado, Renan? Por que isso? Parabéns, é brincadeira, viu? Parabéns. Vocês foram um casal lindo e maravilhoso. Mas eu vou ensinar a tirar uma foto com vocês, tá bom? Deus abençoe vocês. Que todos possam nessa noite se divertir muito até o dia só raiar, não é isso? Quando vocês procurarem o Renan e a Daniele não encontrarem, porque já estão aí no voo, né? Indo lá para as Bahamas, é para isso que eles vão, gente? É por aí. Eu queria um barquinho ali a beira-mar na lua de mel, tá bom? É, boa viagem. Que Deus possa abençoar vocês dois, que se divirtam nessa noite, tá bom? Obrigado a vocês, obrigado a todos. Boa noite a todos.